Quando o moleiro morreu, o filho mais velho herdou o moinho, o do meio ficou com um burro, e ao caçula sobrou apenas um gato. Em pé diante do túmulo do pai, o jovem suspirou fundo. Pai, o que faço agora? Não tenho dinheiro, não tenho terras. Como vou sobreviver? Foi então que ouvi uma voz. Não tema, mestre. Tô aqui para servi-lo. Era o gato. O menino quase caiu do susto, mas respirou fundo e pensou. Se um gato fala, é melhor ouvir. O gato pediu apenas duas coisas, uma bolsa e um par de botas. Com as botas calçadas e a bolsa a tiracolo, o gato foi até um prado cheio de coelhos, capturou um com agilidade e o levou ao castelo do rei. Majestade, o Marquês de Carabás lhe oferece este humilde presente. O rei ficou encantado. Durante 3 meses, o gato repetiu o ritual, levando coelhos, perus, galinhas e peixes frescos, sempre em nome do mesmo misterioso marquês. O interesse do rei pelo nobre desconhecido só crescia. Um dia, o gato soube que o rei e sua linda filha fariam um passeio de carruagem pelo campo. Era exatamente a chance que esperava. Correu até João e disse, Mestre, se quiser se tornar um homem rico, tudo o que precisa fazer agora é tomar banho no rio, enquanto João entrava na água. O gato percorreu todas as fazendas da região pedindo aos agricultores que dissessem ao rei que aquelas terras pertenciam ao Marquês de Carabás. Os pobres fazendeiros concordaram prontamente. Quando a carruagem se aproximou, o gato saltou para o meio da estrada e gritou, Socorro! O Marquês de Carabás está se afogando! O rei reconheceu o gato dos presentes e mandou salvar o homem imediatamente. O gato então explicou que bandidos haviam roubado as roupas do Marquês. E o rei, sem hesitar, mandou trazer as melhores vestes de seu próprio guarda-roupa. Nas roupas do rei, João ficou tão elegante que a princesa, ao espiá-lo pela janela da carruagem, achou imediatamente charmoso. E o sentimento foi mútuo. João entrou na carruagem. Ao longo do caminho, cada fazendeiro confirmava que aquelas belas terras pertenciam ao Marquês de Carabás. O rei ficava mais impressionado a cada parada. Na frente de todos, o gato seguia caminhando, até que parou diante de um castelo gigantesco. Era habitado por um gigante poderoso, dono de todas aquelas terras. O gato bateu à porta e, quando o gigante abriu, disse com curiosidade, Dizem que você pode se transformar em qualquer animal, mas certamente são apenas histórias. O gigante, indignado, transforma-se imediatamente em um leão rugindo. O gato fingiu espanto. Incrível, mas transformar-se em algo grande é fácil para quem já é grande. Duvido que consiga virar um animal pequeno. O gigante, tomado pelo orgulho, transforma-se em um rato. O gato não hesitou. Fez exatamente o que os gatos fazem com ratos. Quando a carruagem chegou, o gato estava na entrada sorrindo. Bem-vindos ao castelo do Marquês de Carabás. O rei entrou admirado. Um grande banquete estava preparado. Após algumas taças de vinho, satisfeito e alegre, o rei virou-se para João e perguntou, Por acaso você gostaria de se casar com minha filha? João olhou para a princesa. Ela sorriu. Ele sorriu de volta. E no mesmo dia, o filho do moleiro casou-se com a princesa e viveram felizes para sempre. E o gato estava indo muito bem, obrigado. Vivendo uma vida luxuosa, menos exatamente como sempre soube que merecia.